Tem gente que faz Conker e tem gente que faz as Azuzinha, galera. Phase Rush. Qual você faria, né? Ó, olhando o time dos caras, vendo que eles tá papel e tem um Graves, acho que eu vou fazer as Azuzinha mesmo, mano. Parenta me dar mais dano no começo, tá ligado? Menina. Reca igual Win, mano. Free PDL. Qual o novo Reca? O novo Reca é porque build a Hidra Raivosa. É só isso mesmo, tá ligado? Mas o resto dos outros itens pode ser normal. E aí, qual pegar, hein, galera? Esse aqui é o lentidão, esse aqui é o do velocidade de movimento após entrar no arbusto, né, mano? Pô, que merda, hein, mano? Ou é o azul ou é o vermelho. Qual que vocês pegam, mano? E agora? Kenzie ignorando mensagem no Insta, repensar o sub mês que... Ah, que isso, café? Para de brincadeira. Já parou pra pensar que às vezes, pô, não dá pra... Eu vou olhar as mensagens do Insta lá e, ah, Marquinhos... Mano, libera a rosinha. Marquinhos, vai liberar o rosado ou não? Ô, Marquinhos, um caramujo, que dia. E aí, dog? Isso é foda também, né, mano? Ah, Marquinhos, manda a rosinha. Você acha que eu vou responder o cara mandar a rosinha pra ele lá? Eu já mando 300 rosinhas por dia aqui. Pá, às vezes, não sei aonde. Ajuda, dog. Tem que saber chegar, mano. Tem que saber chegar, mano. E mais importante que saber chegar é saber sair, viu, mano? O jungle dele tá aqui, mano. Vamos abraçar a play, vamos abraçar a play, vamos abraçar a play, velho. Mas eu preciso que você abraça a play pra dar certo, amigão. Aí, ó. Fica na frente do auto-ataque, fica na frente do auto-ataque. Ai, quase que eu consegui, velho. Ele mata, ele vai ter sobrecarga. Claro que mata, mano. Falei, porra! Noção de dano, vambora. Tá, já que eu tive essa assistência aí, eu vou fazer o recall safe, ó, galera. Recall safe é bota de CDR gota, tá ligado? Nice, hein, mano. Ser medo do dano ali foi bom da minha parte. Faltou só o skillin flashar mais rápido. Se ele não flashou mais rápido, eu acho que ele tava em cooldown. Mas não emociona, não. Eu tô só brincando. Tarde, Marquinhos. Fala, Catral. Galera, o Catral do chat aí, mano, me salvou no evento da Prime Tech, mano. Eu esqueci a rosinha em casa, mano. Eu ia levar uma rosinha pra tirar foto com a galera. O Catral chegou lá, veio pá, chegou pá da correria. Marquinhos, trouxe uma rosa pra você. Fiquei usando a rosa dele lá no evento, mano. Salvou na rosinha, mano. Esse sim é o sub, hein, mano. Monstro. Monstro sagrado, Catral, o nome da fera. Corajoso você, hein, velho. Corajoso você, hein, Graves. É corajoso ou é louco? Ou é bobo só mesmo? Tá morto, hein, Soraka, só não sabe. Sério? Emociona não, Kenzie, not like this. O cara não morreu, velho. Mano, entendi o porquê que a Riot tá dando 5 de gold. Quando você notifica onde tem uma ward, mano. Eu entendi, velho. Alguém sabe falar aí? Eu entendi a intenção da Riot, velho. Mano, é só pra você comunicar, mano. Com o brother, tá ligado? É pra você comunicar. Ela tá incentivando o cara a comunicar. A moça, ó, tem um ward ali. Tá incentivando. Ó, tem um negócio ali. Pô, Camille, que morte triste, hein, mano. Tamanho da wave vai atrasar meu clear inteiro. Como pinga onde tem ward? Com mouse. Você pinga. Eu gosto de pôr no V. Aqui, ó, V. Eu aperto assim, ó. Mano, por que o LoL tá recomendando eu upar o W, mano? Realmente tem gente upando o W pra Recarim de segundo, mano? Ou a recomendação do LoL foi errada? Que merda. Não queria upar pra pegar essa aqui, ué. Não vale a pena. É o W mesmo? Fica mais tanque? Papo que tá upando o W, mano? É possível, velho. Mas, tipo, eu prefiro upar o E, por quê? Porque eu quero ter mais cooldown, mano, e mais dano pra burstar. Ou o E nem diminui o cooldown. Eu vou observar daqui a pouco pra ver se diminui ou não. Tá, agora eu vou ter que enfrentar esse cara, mano. Mas eu tenho certeza, galera. Eu não mato ele, mas eu preciso tentar. Por favor, não seja esperto. Não me uta, é instantâneo. Ai, meu Deus, o cara é esperto. Sou muito burro, né, mano? Eu tenho certeza absoluta que eu não mato o cara. Eu vou lá mesmo assim, velho. Fala que você dá um dano nele. Olha isso, ele matou a Camille também, velho. Ele me matava, viu? 100%. Eu ia atacar o top, mas o cara tem pô, deixa quieto. Bom, se eu pisar topside, galera, eu não vou ganhar essa partida. Eu não ganho. Se eu pisar topside de novo, igual um otário, eu não vou ganhar. Então eu preciso ter sabedoria aqui, agir com discernimento e vambora. Tô chegando, cria. Faz o bait. Faz o bait.
Cadê o shield, Sivir? No R do cara, mano. Que merda, hein, mano. Jogo difícil, é. Tamo ganhando em kill, mas só dá pra jogar com o Rumble, tá ligado? Eu não vou pegar essa Wave Bot, não, mano. Eu vou preferir tacar a outra aí. Merda. Eu não queria ter que bot. Flashou? Isso foi um flash? Meu Deus, o Arauto não atravessou a parede. Eu não vou conseguir pegar a barricada. Não vai dar tempo dele chegar lá. Ele pode até cabecear, mas não dá tempo da barricada, tá ligado? Ah lá, falei. Se tivesse atravessado a parede, dava. Só sai, mano, pelo amor de Deus, velho. Pô, que merda, hein, mano. Se tivesse apertado um pouco mais perto da parede, dava. Tem que calibrar essas ult, hein, Marquinhos. Ué, gostei, o cara flashou. Você faria de qual jeito ali? Deixa eu aprender com você. Se possível. O cara ali quase me matou. Ele apertou flash. Tempo voa. Caralho, mano, que dano esse Rumble dá, mano. Porra é essa, mano? Toda vez que eu jogo com esse cara, ele dá trabalho. Graças a Deus tá no meu time, velho. É que dano, mano. Olha, ele tinha 3k de gold na bag. Imagina o dano dele agora. Esse vídeo tá só o suco, moço. Já deixa o like, se inscreva e um comentário. Acho que eu vou dar um cover aqui agora, vamos lá. Pode comprar. Pode comprar, pode comprar. Caralho, essa server, ela... Não, errei a ult. Agora eu concordo que eu tenho que calibrar, mano. Cadê o menino que tava me criticando aí pra calibrar? Calibra o smite, Marquinho. Ult, né, na real. É, velho, dar cover nesse tal de liga é roubado, hein, mano. Vocês viram que eu pisei bot no momento exato que os caras quis ir pra cima, mano. E o Rumble safado, mano. Já tava aqui assim o Rumble, mano. Ele já tava dando as voltinhas dele. Esse cara, ele é um safado, esse Rumble. Ser feio quando é criança te torna uma pessoa legal, porque você tem que compensar em outras coisas. True, mas não necessariamente. Mas faz sentido. Ser linda também é difícil, gente. Difícil pra nós, só se for. Difícil pra quem, ué? Ah, doido. Quer ir nele, paizão? Ah. Oi, Marquinhos. Oi. Tudo certo? Beleza. 16 meses disso. Vai dar merda isso aqui, ué. Poderia me dar um socão? Laxa mesmo, Cupix. Caralho, o cara sai ao vivo, velho. Tá com a Arauto pra você aqui, cria. E, mano, graças a Deus esse cara morreu, o Seth. E que trabalho que ele teve pra morrer, né, mano? Bagulho bizonho, velho. Ai, meu Deus. Tá bom, vamos dar base daqui, galera. Que eu acho que se nós continuar é over, mano. Vamos só dar recal gostoso. E acho que eu vou fazer Trinity, hein, mano. Vou experimentar Trinity, mano, pra esse boneco aqui. Let's get it. Vamos nessa. Ruptor mais cutelo. Ruptor mais cutelo era o safe, hein, mano. E aí, dá tempo de mudar? Não dá. Posso fazer quebra-passos também. Que tal, hein, mano? Será que é meio Troios quebra-passos? Aproveita que você tem uma Soraka do seu lado mesmo, viu, garotão? Ô, senta lá, ô, Grave. Senta lá, mano, puti, velho. Ser bonito e tímido, Marquinhos. As mina têm receio de chegar em você e você é tímido pra chegar nelas. Ué, tá fácil em resolver o problema, então, aí. Tá fácil em resolver o problema. E aí? Foi rolado, hein, 7. Até acabou o jogo. Jogão. Bem jogado, não deu nem pra fechar o mítico. E aí, maravilha. Vambora. Pensando aqui, se eu vou almoçar, eu jogo mais uma. Spack, jogo mais uma, hein? Bora mais uma.